Agressivo o tempo todo, temos que batalhar o tempo todo. Vai ser fácil? Provavelmente não. Os jogos do Paulista não são fáceis. A gente sabe que lá tem profissionais que vão querer jogar. Nós temos que fazer disso uma batalha, porque vale a nossa classificação. Se alguém chegasse dentro desse vestiário aqui antes do jogo do Santo André e perguntasse assim: em qual condição cada um quer estar faltando dois jogos para acabar a primeira fase? Todo mundo responderia: dependendo só de nós para classificar. Esse era o nosso sonho, esse era o nosso objetivo, esse era o melhor dos mundos para nós. E esse é hoje. Esse dia que nós sonhávamos lá no dia 25 é hoje. Então não vamos deixar passar, rapaziada. Só não podemos confundir intensidade com pressa, tesão com desespero, apertar os caras de qualquer jeito. Isso não pode acontecer. Sabe por quê? Porque a gente treina. A gente não é oba-oba, a gente treina. Então vamos confiar no que a gente faz todo dia. Todo mundo aqui está preparado. Mas a gente tem que sentir isso, tem que viver isso. E nós já demonstramos que podemos fazer. Hoje é uma nova história lá. Tudo que passou, que nós mostramos, bacana, legal, deixou a imagem para dentro de nós, que nós somos capazes. Mas hoje temos que fazer do zero de novo. Para chegar aqui, rapaziada, com esses 18 pontos e com a chance ainda mais real na nossa mão, acreditando até o fim e certos de que, dando o nosso melhor lá, nós vamos conseguir esse objetivo, que lá atrás é um sonho, rapaziada, está nas nossas mãos. Vamos lá, rapaziada. Bora. Fala aqui. E aí, qual é a emoção de ganhar feliz, o prêmio? Mano, primeiro troféu. Espero que seja o primeiro de muitos que vai vir pelo Botafogo aí. Tamo junto. Onde é que vai ficar? Na sua casa? No meu quarto, meu pai.